Bom, gente, chegando aqui para mais um dia de trabalho. Espero que hoje seja um dia muito legal, com muita música legal. Galera, seguinte, antes de começar o vídeo, já deixa aquele seu like do tamanho do mundo. E bora lá, então eu não posso me atrasar. Bom, galera, soltando aqui a vinhetinha e começando mais um programa de Papo com a Lari. Bom, então vamos lá, gente, a primeira participação de hoje. Alô, Rádio Roblox. Alô, oi. Pidu, mas você ligando aqui? Que isso? Uai, não é rádio aí? É, uma rádio. Então, ué, tô ligando pra pedir música. Então, que música que você quer pedir? Olha, eu tenho um amigo, Lari, que se chama Nana, entendeu? E eu queria... onde ele foi assaltado? E aí eu queria pedir uma música pra fazer uma homenagem pra ele. Aquela música, Roubaram o Naná. Mas essa música não existe, Pidu. Claro que existe, Lari. Tem o maior sucesso. Então qual que é? Essa é a música aqui, ó. Roubaram o Naná. Estamos de volta e vamos para mais uma participação de um ouvinte. Alô? Alô, é da Rádio Roblox? É sim. É a Lari que tá falando? É sim. Ó, oh, querida, os parabéns aí. Eu sou seu fã, gosto muito do seu programa, falei? Ô, oh, valeu, obrigada. E que música que você quer pedir? Eu queria pedir aquela música do Anão Amarelo. Mas essa música não existe, senhor. Claro que existe, ó. A música do Anão Amarelo. Então qual que é? Essa música aqui, ó. At least we are together. I know I'm not alone. I know I'm not alone. Anywhere, whenever. Apart, but still together. I know I'm not alone. I know I'm not alone. Então, galera, continuando com a nossa programação, tem mais um ouvinte na linha. Alô? Aí, ó, alô, é a Lária? Sim! Pô, essa rádio é show de bola aí, ó. Eu queria pedir uma música. Que música que você quer pedir? Ué, seguinte, pra quem foi no carnaval achou a máscara, essa máscara é do Thor. Mas essa música não existe! Existe! É essa daqui, ó. I've got fire for a heart. I'm not scared of the dark. I'm not scared of the dark. You've never seen it look so easy. Então é isso aí, galera. Esse foi o programa de Papo com a Lari. E a gente volta num próximo programa. Já deixe o seu like do tamanho do mundo e se inscreva no canal.